Como é que troca aqui? Ei! Como é que troca aí? Ei, uma coxinha. Escolha o quê? Uma coxinha. Uma coxinha, só isso. Dá quanto, tinha? R$2. Espera, deixa eu ver o dinheiro aqui, que virou bagunça aqui. Ok. Vem ali. Pega o dinheiro.
Tô ocupado, viu já? Bora. É. Não, é bagunça aí, bora, não tem como passar não, bora. É bagunça, não tem como passar não. Dois pousou às 15 horas e 14 minutos na 9082. Trote para o segundo 9-2.